que a Braskem, que não tem comparação. Adoro passear. É a mantequeira da Parastense. Pra bater manteiga. E aí, Brastemp, o que, que a gente faz? O técnico já veio aqui e não detectou nenhuma anormalidade no produto. E aí, você que vai comprar uma Brastemp, gostou do comercial? Que beleza. Balão, bap.